Olá, mais arte começando 2019. Diz que o brasileiro só começa a vida depois do carnaval. Eis aqui, começando depois do carnaval. É, tive alguns contratempos, né? Mas nada de coisas normais aí que a gente resolveu. E então pedir desculpa para vocês que a gente teve que reprisar alguns programas, porque eu tive uns contratempos e não consegui gravar. Não... E para você gravar, para você trazer isso aqui, você tem que estar bem, né? Se você não estiver bem, não adianta que não sai e não faz. E como a gente, tudo que a gente faz, a gente coloca carinho, a gente coloca amor, então eu quis resolver primeiro as coisas que estavam pendentes e começar o ano certinho, sem interrupção. Prometo para vocês que a gente vai trazer bastante coisa gostosa, bastante receita, bastante convidados, bastante novidades. E dizer que eu estava morrendo de saudade de vocês. E vocês estavam de mim? Então, a gente está aqui na Toda Esquina, esse show que tem tudo para sua casa, essa cozinha linda aqui, ó, nova, né? Cozinha maravilhosa. A gente fica encantado e tudo aqui funciona. E hoje, sabe o que nós vamos começar? Com coisa light. Você que está aí começando o regime, aí você adapta, tá? Se tem, a gente vai usar aqui creme de leite, mas você pode estar substituindo por alguma coisa light. Mas é uma receita gostosa, uma receita assim que a gente traz tudo com carinho aqui para vocês. Espero que vocês gostem. Então nós vamos fazer hoje três saladinhas deliciosas. A primeira salada, nós vamos fazer um mix aqui, olha que amor, que eu sou apaixonada por esses tomatinhos. Pega aí, Luciana. Então nós vamos fazer aqui, ó, lá no Verona, claro. Então aqui nós temos tomatinho, aqui a gente tem a mussarela de búfalo, que eu quis pegar, você na mussarela, quando você for comprar a mussarela de búfalo, ele tem de vários tamanhos, tem a média, a pequena, a grande, agora também tá muito na moda aquela burrata, que é bem grandona. Então, você, quando você for fazer receita com uma coisa, com um tomatinho, você tem que pegar uma pequena. Depois, se você vai fazer aquela salada caprese, daí pega uma grande para cortar o tomate grande. Aqui nós temos azeitona preta e aqui a nossa estrela da festa, a Floriane. Né? Olha que espetáculo. E aqui é uma salada deliciosa, refrescante. Que você sabe aquela salada que você deixa na geladeira outro dia tá mais gostosa? Então, nós vamos usar aqui, ó, dois tipos de repolho, o roxo e o branco. Aqui a cenoura. Eu fiz questão de deixar assim embaladinho, que isso daqui tem lá no Verona e tem muita coisa, gente. Olha que facilidade para dona de casa. E o preço não acresce muito, porque às vezes uma casa que tem duas pessoas, né? Às vezes é comprar um repolho grande e... No fim, aquele que você vai jogar fora, que estragou, é o prejuízo. Então, você pode estar comprando assim, ó, embaladinho. Tem no Verona, ó, verdura Sato. Até eu fui ontem buscar, não tinha esse e nem esse, ó. Daí ela cortou pra mim, tá até sem etiqueta, daí... Obrigada, Elaine. Eliane. Eliane do Adalto. Eles que tem isso aqui, é uma maravilha. E tem... É bastante novidades lá e folhas, você que tem problema de descascar alho, picar cebolinha, então tem tudo lá. Gente, então, ó, o que, que nós vamos usar? Nós vamos usar aqui, na receita original, passas escuras, mas eu não encontrei escuras porque não tinha no Verona. Vamos usar as claras, mas que o sabor é igual, eu acho que a escura é um pouquinho mais doce. Então aqui também na receita pede a mostarda Dijon e tem que ser mostarda Dijon, né? É a melhor, só que com mel. Então eu não tinha com mel, então eu vou colocar um pouquinho de mel. A maionese, aí o creme de leite, que daí a gente vai. Aqui é o creme de leite fresco, aqui tem um limão siciliano, a gente depois vai fazer um creminho azedo. Aqui eu tenho o vinagre, mas é o vinagre de maçã e açúcar. Então isso aqui a gente vai misturar. Eu vou colocar um pouquinho no micro-ondas só para derreter esse açuquinho aqui, para depois a gente temperar.
Então, eu já coloquei aqui só para adiantar o expediente. Agora, essa salada aqui, eu não sei se muitos conhecem aquela salada de pepino, fala que é salada de pepino doce, outro tem, chama de sunamoco. Então, tem vários nomes. Eu tenho feito lá em casa e gosto bastante, eu tenho adorado. É muito fácil de fazer também, é só depois tem que ter um aparelhinho desse, ó, para você cortar o pepino. Aí é com açúcar, aqui eu até deixei aqui, gente, tem vários vinagres. Esse aqui você vai usar o vinagre de arroz, tá? Então não é o outro vinagre de maçã, então aqui nós estamos usando de maçã, mas nessa receita é o de arroz. E é só isso, açúcar, o vinagre, sal e o gergelim. E sabe onde que nós vamos dar uma voltinha? Lá no Verona? Vamos ver o que, que tem lá no Verona? Já voltamos e daí... Ó, confirmei meu CPF, agora eu vou pegar os produtos, né? Então, vamos começar com arroz. Então, sempre é o código de barra aqui, né, Ana Cláudia? Isso mesmo, Vera. Ó, então ele tem um leitor aqui e outro aqui, isso? Isso, perfeito. Ó, podemos pôr aqui, ó. Aí, no momento que aparecer a sacolinha, a gente tem que colocar aqui. Isso aí. Ó, aí quando for um produto maior, a gente coloca aqui. Ó, já leu. Aí, sempre quando tiver essa sacola, você tem que esperar um momento, porque ele tá conferindo o peso do que você passou está aqui. Ó, como houve esses dois pip, ele leu duas vezes o produto. Aí tem que esperar um pouquinho, porque ele tá procurando o peso desse novo item. Só que como passou duas vezes, aí eu vou cancelar um item pra você, tá? Eu vou vir aqui no operadores pra poder... visualizar o produto, confirmar que o produto passou duas vezes, aí eu vou selecionar e cancelar um item, tá? Então, ou seja, não, você nunca vai pagar mais, você vai pagar o que você está colocando. Aqui tá dando, deu um errinho, porque passou duas vezes, então ele está vendo que não tem dois produtos, então ele está avisando para poder estar cancelando um item. Só uma explicação, é a feirinha, quando você pega algum produto da feirinha, aí ela já tá aqui, ó, a Ana Cláudia tá aqui, ela vai pesar o produto, vai ser a mesma coisa, ó, daí o produto tá aqui com o código de barra.
fazer compra aqui no Verona. Então, e tudo é explicativo e sempre você vai ter uma pessoa, no caso hoje a gente está com a Ana Cláudia, que ela vai explicar tudo certinho para vocês. E hoje nós estamos com a presença do Veronito. Então, agora agradecer o Verona, agradecer a Fernanda do marketing e nós vamos embora. Fazer almoço. Obrigada, tchau, tchau, um tchau. Tchau, Luciano. Tchau. A minha casa... A minha casa? A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. Taverna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taverna Portuguesa. Rua das Garças, 1216, telefone 3303-7890. A gente logo vê o quanto são bons os produtos Eurofrau. Por trás dessa qualidade, existe muita dedicação em cada etapa do processo. Temos a dedicação por mais economia para o consumidor, que é resultado de uma melhor negociação para o revendedor. Tanta dedicação assim só tem um motivo: dar segurança e conforto a quem usa fraldas e produtos de higiene, para assim sermos referência de qualidade em tudo que fazemos. Eurofrau. Bem-estar para todas as idades. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM. Voltamos, para quem ligou a televisão agora, o Sabor e Arte sempre especial, começando 2019, que vergonha em março, né? Mas é isso aí, antes tarde do que nunca. Então vamos fazer a saladinha de pepino? Então, primeira coisa, eu já lavei, tá super bem lavado, corta. Quando a gente era pequena, a mãe da gente falava que tinha que fazer isso aqui para tirar o veneno do pepino, né? Mas eu não faço com esse aqui não, eu faço com aquele outro, esse aqui eu não faço, eu só corto as extremidades e a receita é com 3 pepinos mesmo. Ó, um aparelhinho desse aqui, daí você tem que cortar com o pepino, com um aparelho assim, com o pepino assim em pé, tá? Ó.
se você cortar com ele deitado, ele não vai ficar redondinho. Olha que beleza que fica, ó. E depois você vai desidratar ele no sal. Você vai deixar ele uns 20 minutos no sal, desidratando. Olha que bacana que é esse aparelhinho. Olha como fica fininho. É uma coisa que é tão baratinho e que faz muita falta. Ó. Gente, eu não vou ralar mais não, porque eu tenho medo do meu dedo, tá? Depois o que sobrar ali, vocês fazem salada. Ó, se eu deitar, como que fica? Ele fica diferente. Então, eu gosto dele redondinho. Ó, como que ele já... Aí, gente, ó, acabou. Esse restinho aqui, vocês não jogam fora, não, tá? Faz uma salada, um tabule. Eu sou apaixonada por esse pepino. Esse pepino é aquela, sabe quando você tá com fome, assim, que você chega em casa à tarde e não tem nada? Aí você abre um pão integral, um pão francês e coloca, fica uma delícia. O que que ele vai acontecer agora? Agora... nós vamos desidratar ele. É, eu vou colocar aqui mais ou menos uma colher de sopa de sal. Ó. Aí nós vamos deixar aqui. É igual aquele carpaccio de abobrinha. Nós vamos mexer. E ele fica crocante, mas fica muito gostoso. Ó. Daí, imediatamente, você já coloca numa peneira. E é assim, sai quase uma xícara de água. É, porque tem bastante água. Vou mostrar pra vocês como é que fica. Ó, esse aqui, ele já tá, eu fiz, ó. Tá vendo como que ele fica? Ó, já tá cozido, ó. Esse eu já fiz em casa, ó. Ainda ele tá soltando água, ó. Eu escorri e tá soltando água. Ó como que ele fica. Ó. Então esse aqui eu já fiz em casa. Agora esse aqui nós vamos escorrer. Ó, daí eu vou colocar aqui numa peneira que eu tenho. Aqui do lado. E ele vai escorrer. Pode deixar uma meia hora, uns 40 minutos, até escorrer bem. Depois, a gente coloca ele embaixo da água, lava bastante, que vai dar esse resultado aqui. Aqui depois, na hora que eu for temperar, daí a gente escorre aquela água. Então, agora, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar açúcar... aqui é 250 gramas de açúcar com 300 ml do vinagre, que é o vinagre que eu deixei aqui, vinagre de arroz. Esse vinagre de arroz é muito usado para comida japonesa. Então, vou fazer primeiro uma receita para vocês não se confundirem, né? Que tem bastante receita, mas é tudo fácil. Gente, receita é assim, ó. Você vai adaptando e vai colocando. Ó, e agora eu vou deixar aqui. Isso aqui vai ferver por uns 5 minutinhos, só derreter o açúcar. Ó, vou deixar aqui. Então, agora, enquanto derrete o açúcar, eu vou fazer a receita de repolho. Eu vou só passar uma aguinha aqui. Ah, não, esse tá limpo. Esse aqui tá limpo. Olha. Então, olha aqui
prático. Essas verduras aqui do Sato são todas esterilizadas, higienizadas. Então você pode comprar sem medo, viu? E lá no Verona tem sempre fresquinho. Olha que beleza. Eu acho que aqui ficou meio pequeno, mas vou até tirar um pouco. Porque daí vai ficar ruim para mexer. Olha, parece que tem tão pouquinho, né? Olha a cenoura, que maravilha. Olha que coisa mais linda. Vou pôr aqui. Apesar que na hora que a gente começa a mexer, depois eu acrescento isso aqui. Na hora que a gente começa a mexer, ele diminui um pouquinho, né? E aqui as passas. A receita original são as passas escuras, mas como eu não encontrei, estou usando essa. Então aqui, ó, lembra que eu misturei aqui o açúcar com o vinagre? Então eu vou colocar só para derreter aqui no micro-ondas um minutinho. Ó, enquanto o nosso molinho lá tá no micro-ondas, eu vou fazer, ó, aqui tá quase fervendo, é coisa de 5 minutos, viu? Ó, então aqui vai uma colher de mostarda, aí vocês provem, se vocês quiserem mais, põe mais. Ó, aqui eu vou, como era, tava pedindo de mel e não tinha, então eu adaptei. Aqui a maionese. Se a gente achar que depois que é pouco, a gente acrescenta mais, tá? Vou terminar essa daqui, daí a gente vai colocar para gelar e depois nós vamos fazer a outra. Ó, então esse molinho tá pronto, que é um molinho, são dois molinhos, viu? Eu vi assim, estou fazendo assim. Então esse aqui nós vamos fazer um creme azedo e esse daqui é de mostarda. Ó, tá morninho, nós vamos colocar aqui. Ó, esse tá pronto. Agora, esse daqui é o creme de leite fresco, que nós vamos bater. Se você quiser bater com aquele mix, pode bater. Eu vou bater com fouet. Ó, aqui ele vai ficar um creme azedo de... Ó, vamos misturar. Opa! Ó, e já tá pronto. É só misturar o limão. Limão siciliano. No Verona tem. No Verona tem tudo. Gente, então nós vamos colocar esse molho. Esse molho é da mostarda. Da maionese. E daquele vinagre que a gente colocou lá. Então nós vamos misturar. Esse bol aqui tá pequeno. Deixa eu pôr um guardanapo aqui que ele fica passeando. Ó, daí a gente vai misturando. Agora vamos colocar o outro molho. Vocês acharam confuso? Não é não, né?
É que eu aprendi essa receita aqui, é de uma chefe, que eu sigo ela no Instagram. Ela tem receitas formidáveis. E assim que ela ensinou, então vou fazer, porque daí o chefe fica muito bravo quando a gente muda alguma coisa. Vamos misturando. Eu acho que ele vai precisar um pouquinho mais de molho. Mas acho que não. Ó, já tá. É que tava embaixo, ó. Tá pequeno aqui, né? Tá pondo Astorga dentro de São Paulo. Não, São Paulo dentro de Astorga. Ó, já começou já a murchar. Agora a gente experimenta o sal e vê se precisa colocar sal, né? Eu vou experimentar aqui escondido. Nossa! Delicioso! Ó! Aqui já tá a nossa salada pronta, tá? Não tem necessidade de colocar mais creme, não. Porque ela vai começar a murchar. E daí eu vou mexendo mais, tá? É, aqui tem lugar que não foi o creme ainda. Mas eu vou começar, vou mexer, vou esperar dar uma murchadinha e mexer. Nós vamos chamar os nossos patrocinadores. E daí a gente já volta, porque essa caldinha aqui tem que esfriar. Eu vou desligar já e a gente volta para fazer outra salada. Taverna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taverna Portuguesa. Rua das Garças, 1216, telefone 3303-7890. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. A gente logo vê o quanto são bons os produtos Eurofrau. Por trás dessa qualidade, existe muita dedicação em cada etapa do processo. Temos a dedicação por mais economia para o consumidor, que é resultado de uma melhor negociação para o revendedor. Tanta dedicação assim só tem um motivo: dar segurança e conforto a quem usa fraldas e produtos de higiene, para assim sermos referência de qualidade em tudo que fazemos. Eurofrau. Bem-estar para todas as idades. A minha casa... A minha casa? A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora para ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada.
uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala aí, FM. Voltamos. Para quem ligou a televisão agora, estamos aqui, ó, com três saladas deliciosas. Nós já fizemos duas, não, uma, né, porque que terminou a de repolho. Agora, a de pepino ainda, eu vou terminar com vocês, que o pepino tá aqui, ó, escorrendo. Ó como ele já tá. Ó, ele já tá escorrendo. Depois que ele escorrer bem, a gente lava ele e aí nós vamos terminar. Enquanto isso, aquele... o vinagre, o açúcar que nós colocamos aqui, aí ele tá esfriando também. Gente, eu fiz hoje isso aqui, ó, olha que bonitinho. Então, vocês podem brincar assim, ó, colocar uma azeitona, pode colocar, ó, assim, pode colocar só assim, pode colocar assim, daí vocês escolhem do jeito que vocês quiserem. Eu quis fazer isso aqui para ser um a mais, né? Então vamos lá. Deixa eu pegar isso aqui. Isso aqui já tá lavado, tá? Então o que que nós podemos fazer agora? A gente pode começar com... Pode dobrar, ó, a folha, que tá grande. Pode começar com a folhinha. Serve também isso aqui de entrada. Vamos colocar um redondinho assim, ó. Tomate. Vamos colocar o amarelo. E vamos colocar a mussarela de búfalo. Que daí esse aqui é o caprese, né? Só que a minha folhinha aqui ficou torta. Não vou desmanchar, não. Daí eu coloco a outra, tinha que colocar a virada. A gente pode fazer assim também, ó. E colocar o tomate só assim, ó, ó. Quanta coisa, é só usar a criatividade, pegar, se não tiver copinho assim, é tão baratinho esses copinhos. Pode, ó, olha que lindo que fica. É, pode colocar em xícara, usa o que você tem em casa. Agora vamos colocar com a nossa azeitona. Vamos fazer bem cá. Ó, vamos colocar. Ó, e daí você vai do lado. Azeitona. Azeitona preta. E um tomatinho aqui para fechar. Vamos pegar um pequenininho. Ó, que bonitinho. É isso aí, gente. É usar a criatividade, né? E depois, né, se vocês... O que vocês podem estar fazendo essa mistura aqui, que é os tomates, a mussarela de búfalo. Pegar assim que ela... Deixa eu escorrer essa aguinha aqui. Ó, mussarela de búfalo. Vamos colocar azeitona preta. Eu gosto de passar na água, porque senão ela tinge. Opa! Ó. Azeitona verde, Floriane. Essa daqui, ela é especial, viu? É, ela é um tamanho maior. E é uma delícia. Depois a gente coloca mais um pouco. E agora, o que que eu vou fazer? Vou pegar as folhinhas de manjericão, vou colocar assim inteira. Vamos pegar as menores, né?
Não for muito grande, a gente pica. Na minha casa eles adoram isso aqui. Isso aqui é bom para entrada, aperitivo, né? Vai fazer um macarrão. Coloca isso aqui de entrada. Ó. Não tem problema que vai a aguinha, que daí a aguinha dá um gostinho também. Que é a água salgada da azeitona. E aqui, esse aqui eu vou temperar só com cheiro verde e azeite e só. Mas eu fiz um molinho aqui, um molinho pesto. Só que esse molinho pesto, vocês estão vendo que tá branquinho, né? Eu coloquei um pouquinho de maionese nele, para dar um pouquinho de cremosidade, que ele tava meio ralinho, daí eu dei uma inventada aqui e ficou bom. Então o que que nós vamos fazer agora? Nós vamos pegar o copo, ó, colocar o molinho aqui embaixo, e ó, daí você pode servir assim. E esses palitinhos são os amores, né? Aí você, na hora de servir, a pessoa vai comer, né, individual, e vai molhando naquele molinho. Fica uma delícia. E assim também a gente pode estar servindo assim, né, na mesa, a pessoa vai lá, espeta, é uma sugestão. E esse aqui nós vamos temperar com azeite, limão, sal, pimentinha. E aqui eu vou colocar um pouquinho de vinagre, porque eu acho que acabou meu limão. Ó, um pouquinho de vinagre. Eu não quis colocar esse molho aqui, porque eu acho que... Ai, não sei, não vai ficar legal, porque vai ficar lambuzado. Assim. A gente tem umas neuras, né, pra cozinhar, né? Eu tenho essas neuras, sabe? Vou terminar de pepino. Ó, olha, gente, já saiu uma imensidão de água aqui. Então eu vou lavar, ó, o Luciano tá pegando aí, ó. Ó, lava bem, porque tem que sair o sal, tá? É, aqui a gente não vai ter esse tempo, mas vocês em casa deixam escorrer bastante, tá? Ó, tá com bastante água ainda. Tem esse aqui que eu já trouxe, eu vou escorrer para misturar. Ó, olha a diferença, ele começa a ficar fininho. Ó, esse eu escorri bastante em casa e ainda ele juntou água. Ó, deixa eu ver se esfriou. Ó, já esfriou, mas eu trouxe essa que eu fiz em casa. Vou pôr ela primeiro, ó. Ela fica grossa,
Não pode deixar muito tempo. É só o tempo de derreter o açúcar, uns 15, 10 minutinhos, não precisa ser mais que isso. Essa aqui ela tá meio morninha ainda. Esse aqui ela dá um brilho pro pepino. Ó. Gente, isso aqui é um lanche perfeito. Então, eu trouxe aqui a semente de gergelim preta. Pra quem gosta, coloca. Pra quem não gosta, não põe, né? E é só isso. Isso aqui tá meio morninho ainda, não quero pôr. O certo é cobrir. Ah, outro detalhe. Não, esse aqui não tá bom ainda, tá? É de um dia pro outro. Você vai deixar na geladeira tampado e só serve amanhã, tá? Fica nessa aguinha mesmo, tá? Então, agora nós vamos para os patrocinadores. Não, para a receita. Copie a receita. E me sigam lá no Instagram, nas minhas redes sociais. Eu estou passando aqui, ó. Me sigam lá.
Aí, gente, gostaram da produção? Ó, então aqui ó, o pepino, daí eu coloquei gergelim nesse. Se vocês não quiserem colocar, não tem problema. Aqui a salada de repolho, vocês viram como que ela já murchou? Olha que linda que ficou. Ali são os espetinhos que a gente fez, né? Os copinhos e aqui temperado, tá? Aqui vocês podem temperar como vocês quiserem, com limão, com mais pimenta, com cheiro verde. Vai com gosto do cliente e da casa de vocês, tá? Eu queria agradecer imensamente, agradecer esse ano que está começando, que esse ano cheio de coisas boas para nós, é o que a gente espera, né? De um ano melhor, de um ano cheio de saúde e cheio de paz e muito amor, tá? Beijinho para vocês, uma semana linda, cheia de coisas boas. E eu queria mandar um beijo especial, sabe para quem? Pro meu editor, pro Barbosa. Tô com saudade de você, Barbosa. Você também tava de mim, né? Fala a verdade. Então eu queria mandar um abraço, uns parceiraços que a gente tá aí muitos anos nos orientando, nos dirigindo e muito feliz. E um beijinho pra Lilian, nossa secretária, ó. E o Luciano, que tá aqui com a gente, tá bom? Luciano, nosso cenegrafista. Um beijo, uma semana linda para vocês, cheia de coisas boas. Espero que vocês tenham gostado. Tchau! Olá! Mais um Sabor e Arte com vocês. E um sabor... Barbosa, tava com saudade de mim? Olá! E aqui nós vamos... tenho aqui, ó... Nossa! Ficou tanto tempo sem gravar e tá esquecendo tudo? Ó, aqui eu tenho o vinagre, mas é o vinagre de maçã e açúcar. Se vocês quiserem colocar, a receita original é com a passas... A receita original são as passas escuras, mas como eu não encontrei, estou usando essa. Só vou tirar uma foto aqui, Luciano. Ô, Luciano, você consegue filmar eu jogando o coisa? Dá pra se dar? Vou jogar o molho. Deixa eu dar uma organizada aqui. Que já virou bagunça, né? A gente não tem tempo de ficar mexendo, né? Arrumando. Eu vou pegar uma louça, Barbosa, dar um... Então nós vamos chamar a receita. Daqui a pouco a gente vai voltar aqui com tudo lindo, tudo arrumado, tudo organizado. E... Ah, não, falta terminar de pepino, né? Tava esquecendo. Peraí. Então vou por aqui. Vou terminar de pepino. Ó.